Galera, ó. Pedaço místico de monstro X Draco. Aonde? Praça do Líder 3, cara. Câmara do Líder 3. Doideira, hein? Doideira, mano. Ah, o que falta pra maga virar boa e virar arqueira? Ué, os caras tava falando que tinha que nerfar o bloco de gelo? Muita gente putinha da vida aí, é, isso aí não é gameplay. Isso aí não é gameplay, não. Mano, eu já vi galera de comentário de YouTube. Ah, esse negócio de dar bloco de gelo, bloco de gelo, bloco de gelo não é gameplay, não. Ué, falou as arqueiras aí, né? Falou as arqueiras aí. Veneno, chutinho, tu, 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 ult. Não matou, invisível corre. Nossa, que gameplay, tá ligado? Que gameplay. Aí você cata aqui e você fala assim, pô, mano, né? Quero dar meu bloco de gelo, meu dash de boa, tá ligado? Ficar dando meus gelinhos aqui e tal, pá. Tá ligado? Nananã, isso aqui ninguém quer, né? Isso aqui é só crítica, só criticação, né? Né? Ó, daqui um dashzinho, nananã. Esse vem aqui da outra ali também, só de brinks também, pá, tá ligado? E vai indo, cara. Pigner, faz nada não, cara! Deixa minha maga quieta! Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.